Já tens tido uma página no Tinder? Não, já não sou do tempo. Infelizmente, pá. É, exato. A gente tinha que sair, tínhamos que ir ao bar e ver as... Bem, vamos lá voltar para quem está, a ver este episódio que está a ser colocado agora na net. Vamos fazer... E que tivemos que mandar isto tudo abaixo. Olá, o meu nome é David Antunes, hoje vamos ter aqui Olavo Bilac. Olavo Bilac. Vamos resumir, aliás, depois terminamos este clipe logo à noite, muito à noite, a refazer esta música que fizemos agora, okay. Depois num outro ambiente. O Olavo veio acompanhado, vou-te pedir que apresentes quem veio contigo. A câmara móvel outra vez. A câmara móvel está aqui, já está. Trouxe esta malta do Ribatejo. Ei! Olé! Flávio. O Flávio no acordeon e o Nuno Mesquita. Boliero, diretamente da Argentina. E o Nuno Mesquita no trombone. De Espanha, Nuno Mesquita. E depois temos aqui o João Madeira, que eu há bocado já tinha dito que o João Madeira cresceu a tocar com o meu pai. Portanto, nós temos aqui histórias para contar mais logo. Aprender. Mas começaste a aprender com o meu pai, foi? Acho que sim. Foi. Tinhas que idade quando começaste com ele? Devia terem uns 15 ou 16, talvez. O teu pai é que dizia os nomes dos acordes mais complicados à gente e tal. E foi um bom pontapé de saída. Pouca gente teve acesso a isso. Eu tive essa sorte também de ter. Há músicos que só encontram os acordes sextavados. No caixote de lixo, na reciclagem, no final de vida. E o teu pai dizia: cuidado, que isso não pode ser esse, tem que ser este. E a gente vai aprendendo, não é? Eu fui absorvendo. Então pronto, e porquê é que eles estão cá? Porque o Olavo, vou-me repetir, mas para quem está a ver este episódio isoladamente, depois mais tarde não viu, há bocado estava a explicar que o Olavo tem também um projeto que foi criado durante a pandemia, que é o Cantar José Cid. Celebrar. O nome chama-se Celebrar Cid. Celebrar Cid, sim. E então trouxeste as músicas para, durante o direto, também ires fazendo umas brincadeiras para relembrar isso. Portanto, eu acho que podemos já começar por aí. Vamos começar em grande. Pá, e a malta que está a entrar outra vez, pá, desculpem lá, pronto, e obrigado por estarem outra vez a voltar, se conseguirem depois... a gente depois fala com mais calma, pronto. Cabana de José Cid por Olavo Bilac. Olá. Tu vinhas do norte à procura de amor. E eu fumando um cigarro esperava por ti. Quando chegavas, abrias a porta sem me avisar. Pela noite fora ficavas abraçada a mim. Na cabana, junto à praia, entre as dunas e os canaviais, só o vento e o mar e as gaivotas falam desse amor. Todos os anos
eu volto em agosto ao mesmo lugar. Já uma era cobriu as paredes do quarto, dava 10 anos de vida para te ver voltar. Posso estar farto de tudo, mas nunca me afasto. Fez? Pá, João, João Madeira? João Madeira? O João, por acaso, é o último a entrar. Ainda foi, começou com o Flávio, o Nuno, depois o João entra. Mas quem é que faz este arranjo? Pá, começou antes. A ideia era um bocado de transformar completamente o Cid e não usar os mesmos instrumentos. Faz lembrar aquela cena do filme do Al Pacino. É um bocado. Mas vai dançar o tango. Isso. É um bocado old music, yeah, também, yeah. E vai... Tens que fazer um videoclipe disto. Vários. Tudo rosa que... na boca, entrar... Opa, deixa-me só perguntar e aqui... E eu sei quem é que vai trazer a rosa na boca. João o Madeira. João. Ou a boca na rosa. Não. Deixa-me só perguntar aqui no nosso Mirk. Isto é um Mirk. Se o som está bom agora, se a imagem e o som agora está bom, à partida ninguém se está a queixar, portanto à partida acho que agora está resolvido aquele stress que tivemos inicialmente. Olha, o Sanuado Solar mandou 23,99€, se calhar temos que começar o direto outra vez. Johnny Big Dream. A gente quando começa o direto, o Sanuado Solar manda dinheiro para o nosso jantar. Muito obrigado, Sanuado Solar. Mas o Sanuado Solar, pede uma música ou manda um comentário para a gente ler qualquer coisinha, pá.
De vez em quando perde-se o som, corta de vez em quando. Ai, com caralho. Anda a falhar. Então, mas agora é o som. A imagem está boa, o som falha de vez em quando. Oh, Manuel, consegues perceber se há alguma coisinha agora? Mas agora está bom? Falhou? Ou falhou novamente o som? Isto é que é uma coisa. Deixa-me tentar perceber. Espera aí. Falhou o som durante meio segundo. Espera aí. Mas agora está bom? Isso é que. Mas parece-me bem, durante aqui. Agora está impecável. Durante a música falhou. Ah, durante a música. Agora tá bom. Pode ter sido alguma coisinha aí. Três vezes. Pois parece-me, agora está bem. Parece-me bem, aqui. Sim. Agora está impecável. Durante a música falhou. Ah, durante a música. Pode ter sido falhou alguma coisinha aí. Pronto, a partir do som está um espetáculo de Jorge Farinha. Pode ter sido durante a música alguma falha. Mas vamos dizer, o som está ok, mas teve falhas muito, curtas. É que este som é muito intenso. É muito intenso, pá. Opa, o que é que será? Pode ser baixar ali o nível um bocadinho, se calhar, pode estar a coisa. Mas pronto. Ei, Manuel, depois quando a gente tocar uma música vai só ali espreitar. Pronto, depois diz que agora está bem, outros dizem que há bocado falhou durante um bocadinho. Está bem, pronto. O micro estava um pouco alto. Muito obrigado, ok, então vai. Agora vamos fazendo assim à vez. Tu vais cantando José Cid e eu vou puxando por Olavo. E tu vais cantando Olavo José Cid e eu vou puxando por Olavo. Ok, e qual era a tua ideia? Não sei, uma coisa fora de... Ai, há bocado tinhas visto o tom daquela do... Primeiro beijo? Não. Por quem não esqueci? Ah. Esqueci, Olavo Bilac. Ah, eu só estou com esta coisa do tamanho de falhas. Estás a ouvir alguma falha? Não? Deve ter sido alguma coisa temporária há bocado. Tem alguns estalinhos. Já sei o que é. Vejam lá se a partir de agora. Já sei o que é, já está resolvido. Já sei o que é. Já são muitos anos isto, não é? Uma voz de sempre que chama por mim, para que eu lembre que a noite tem fim. Ainda procuro por quem não esqueci, em nome de um sonho, em nome de ti. Procuro à noite um sinal de ti. Espero à noite por quem não esqueci. Eu peço à noite um sinal de ti, por quem eu não esqueci. Por sinais perdidos espero em vão, por tempos antigos ainda procuro por quem não esqueci, por quem já não volto.
volta por quem eu perdi. Procuro à noite um sinal de ti. Espero à noite por quem não esqueci. Eu peço à noite um sinal de ti, por quem eu não esqueci. Conta lá, qual foi o teu verdicto? Está a fazer estalinhos. Estalinhos? O teu Jack está bom. É que é a única coisa que apareceu aqui nova hoje. Deixa-me ouvir. Espera aí. Deixa-me só andar para aqui 30 segundos para trás, só para a gente perceber. Espera aí. Yeah. O que é que foi aquilo? Yeah. Oh, não, mas não é disso, não a gente ouvia. Se fosse o tal do. Ok. Isto é tal de outra coisa? É assim. Espera aí. Quando estiveres a ouvir... Agora sim, sim, sim. Pá, eu reiniciei a mesa, à partida está resolvido. Acho que à partida... Não eu tem acho só... que este programa tem os problemas todos os outros todos. Quando estiveres a ouvir, agora sim. Já está, já voltou. Eu reiniciei a mesa... Já está. À partida está resolvido. Acho que à partida... Pronto, já tem som. Já estás a ouvir? Ei! Porra, que este hoje está enguiçado. Não tens, oh, Manuel, tens aí uma mesinha que se faz para estas coisas? É uma macumba chinesa, muito antiga. Olha, eu acho que a partir de agora o som está resolvido. Digam-me só. Sim, agora está sem som, mas já voltou. Não é começado nada tudo novo. Isto é uma questão de som. Vejam só agora, se vou estar aqui só 10 segundinhos, vejam lá se a partir de. Pá, isto às vezes é coisas estranhas. Não, mas sabes o que é chato? É um gajo não saber o porquê. Pois é. Ah, tem uns estalinhos, mas porquê é que tem uns estalinhos? Estás a ver? Um gajo conseguir identificar. Saber isso é fácil. Onde é que é tanta coisa. Um gajo conseguir identificar onde é que vem os estalinhos é uma coisa. Opá, eu acho que este direto está-me a correr muito bem.
O Sanuato Solar, vendeu bué de painéis solares hoje. Pronto, foi o que lhe aconteceu. Arranjei espaços de tudo para pôr um painel solar nossos. Empresa fã do programa, estão todos em todos os diretos. Obrigado, amigo. Obrigado. Opa, o painel solar, olha, então é vires aqui, traz um painel às costas e juntas com a gente. Parece tudo ok, 5 estrelas. Eu acho que agora está. Parece que está. Já disse que isto não. Eu acho que agora já foi. Alguém consegue confirmar se já foram os talinhos? Não, não sei mesmo. Deixa eu ver. Pois. Ali o jardim proibido. Aí, aos jardins proibidos, a gente só toca quando houver estalinhos. Ah, isso é. Não corresponde. É um problema de juntas. Muito bom. Coisinhas boas para a gente. Junta e deita fora. Coisinhas boas para a gente. É isso, eu voltasse atrás. Alguém me diga se já tem. Já não tem. Agora está tudo bem. Eu acho que normalmente estas coisas de mesas está ótimo. Normalmente é mesas digitais a chegares lá e fazer assim. Clique, clique. E à partida acho que está resolvido. Siga, David, está top. Ok, então continuamos. Passou, pronto. Eram os estalinhos que apareciam ali. Até agora sem estalinhos. Era aquilo, certeza. Está top. Foi um reset à mesa de som e está top. Pronto. Ei! Voltamos em pleno. Bom dia, então vamos começar este direto do início. Para quem está a entrar agora, estou a ver. Sabes que no YouTube, o YouTube tem um horário diferente. Normalmente, eu vejo por mim também. Eu vou para o YouTube normalmente às 11 da noite. Pois, há muita maltinha. Agora vou pôr uns fones, vou ver um podcast, vou não sei o quê, vou ver umas teorias da conspiração que eu gosto. As coisas estão regémias e não sei o quê, eu gosto. E normalmente é por esta hora, antes de me deitar, por uns fones. A malta que está a entrar agora, atenção, a primeira meia hora era só aqui macumbas e não sei o que no direto. Já aconteceu tudo. Chinesas, já mandámos o direto abaixo, já começámos outra vez. Agora já está tudo impecável. Tudo impecável. Temos Olavo Bilac hoje aqui na casa. Agora vamos a um tema José Cid. Vamos. Qual é? Qual é? Posso escolher? Mais ou menos. Querem cola? Então perguntas a eles, perguntam-me a mim. Não, que eles já têm aquilo minimamente preparado. Canta o... Aí, vamos lá então. Como macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Já vamos a essa história. Cai neve. Tens uma versão disso? De como macaco gosta de banana? Sim. Não tens nada. Tens uma versão disso? Temos. Mas agora vai o cai neve. Temos. O orgulho do João. Temos. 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 Não durmo a pensar nele. Também tens uma do Cai Neve em Nova Iorque, está ali o Richard Pires a perguntar. Também tens uma? Também. Vamos então ao Cai Neve. Vamos dedicar esta música ao Sunwatt Solar, a minha empresa de painéis solares favorita. É verdade. Vamos lá. Olá, Bilac. Em Bossa Nova. Muito bom. Só na multidão para descobrir o homem que há em mim. Deixei para trás a vida cheia de loucura. Fechei a porta onde não mais quero entrar. Andou acaso pelas ruas da cidade, assobiando, mão nos bolsos a sonhar. Cai neve em Nova Iorque, a sol no meu país. Mas me falta Lisboa para me sentir feliz. Não há mais pôr do sol em Sunset Boulevard.
que a neve em Nova Iorque ninguém me vai encontrar. Alguém me chama e oferece um cigarrinho. Muito obrigado, amigo, não, não vou fumar. Em Lisboa deixei esse caminho, mas para trás a vida é cheia de loucura. Fechei a porta onde não mais quero entrar. Ando ao acaso pelas ruas da cidade, assobiando mão nos bolsos a sonhar. Agora todos em casa. Cai neve em Nova York, há sol no meu país, faz-me falta Lisboa para me sentir feliz. Não há mais pôr do sol em Sunset Boulevard. Cai neve em Nova York, ninguém me vai encontrar. Cai neve em Nova York, há sol no meu país, faz-me falta Lisboa para me sentir feliz. Não há mais pôr do sol em Sunset Boulevard. Cai neve em Nova York, ninguém me vai encontrar. Isto com banda está super top. Epá, sim, eu acho que o Flávio e o Mosquito podiam só ficar aqui todas as quartas-feiras. A gente tem cerveja, vamos aqui. A gente tem cerveja, vocês têm dois banquinhos, estão ao pé do bar. Vamos jantar ao Quinzena. Coisinhas boas para a gente. Coisinhas boas. Coisinhas boas, é coisinhas boas para a gente. É tão... Oh, seu Madeira, você tinha... a gente fez som com você com o som no meio. Era aí... Tens a certeza? Está com mais ou com menos som? Não, depois ele chegou ali e baixou aquilo para metade e depois a malta estava. Está muito baixo. E eu, depois eu fiz-lhe sinal. Depois fiz sinal. A dar peso. Fiz sinal no início da música e ele deu um toque. Olha, eu sugeri-te para um bocado fora da caixa. Sim. Aqui uma coisa do Veloso que eu costumo cantar. Por favor. Já sei qual é. Sabes? É a primeira vez. É isso? Primeira vez? Foi num projeto que eu tive quando os Santos pararam. Foi para aí em 2013. Fiz músicas do meu mundo, que era um bocado de música virada para a lusofonia.
virada um bocado para esta mistura também de continentes diferentes. Sim, Acabei por tocar com uns cabo-verdianos também. Que foi naquela altura que tu gravaste aquele tema, o Copacabana, foi nessa altura também, não é? Foi por aí. Nessa altura. Foi mesmo nessa altura. E por acaso fizemos uma versão do primeiro beijo do Veloso em Morna, que é um género musical de Cabo Verde. Sim. E com cavaquinho, que ficou muito giro. Mas podíamos aqui fazer também um bocadinho. Não. A brincadeira. Mas, David, cantavas um bocadinho comigo também, pá. Então, mas eu estou aqui. Eu estou aqui é para beber copos. É mistura. Não te percas. Então vai. Então, sabes em que tu é que costumas cantar isso, não? Pá, não. Mas recebi o teu bilhete. Recebi o teu bilhete. Para ir ao teu jardim. A tua caixa de... É por aqui? É isso. Então vai, então vai. Vamos fazer uma versão. Metem um elétrico piano. Metem um elétrico piano aí, só para fazer assim uns. Em bambu. Putum. Em bambu. Tá bem. Primeiro beijo, olá. Preciso das vossas vozes lá atrás. Do boleiro do Mosquito. O ARSM Drag Racing Team, momento final. É pá, assim tens que fazer o momento final hoje também. Já lá vamos. Este senhor canta muito, canta-se, senhora. Obrigado. O Vasco Carola, estás a ver? Tens um fã, pá? Hã? João Madeira, estás a ver? Estás a ver? Estavas preocupado, ninguém queria saber de ti? É verdade. Está ali o Vasco Carola, pá. É mentira, toda a gente quer saber. Eu tenho várias histórias aqui do João Madeira que daqui nada temos que compartilhar. Assim, temos que passar por aí. Temos que passar por aí. Não é? Mete copos à malta, David. É pá, assim eu também estou a achar isto. O que é que se passa aqui hoje? Ninguém está a ver nada. Não, mas deixa estar, vamos despachar isto primeiro. Espera aí, tu preocupa-te que eu estou contigo. Eu estou preocupado comigo agora. Porquê que não está a ver nada? Ah. Mas aqueles dois estão ao pé do bar. Ei, Manuel, trazem qualquer coisa para ver. Eu até, tu devias ter aqui se marcas aqui a servir isto. É pá, sim. Porque se tens um gin porreiro aqui no Ribatejo, que é o Gótico. Sim. E o Sandors, tens dois, o Sandors e o Sandors também. Não, sim, não eu queria agora uma coisa assim mais. Só para começar. Roda da tampinha para animar a malta. Sim, eu estou a achar isso que a malta não está a ver. Temos de dar um microfone ao João Madeira. É verdade, sim, senhor. Tem um microfone no chão. Tá, pá. Nós tivemos que usar o outro microfone, estava ali, tivemos que pôr ali para o Flávio e para o Nuno Mesquita. Ah, ok. Um bocadinho do Bourbon que chegou a semana passada. Dá aí um bocadinho do Bourbon. Ia pá! Pela garrafa. Ah, é o shot. Vai. Tá bem. Primeiro beijo. Sabes que esta música marcou o início do meu namoro. Foi. Mas isso. Com a Susana, era a nossa música, era esta. Tínhamos esta, tínhamos o Fly Me to the Moon, Let Me Play. Opa, porque isto, quando esta música sai, foi exatamente naquela altura que comecei a namorar com a Susana, isto era a frase fácil de engate. Estamos a falar há quanto tempo? 2003. Vamos fazer 20 anos, pá. Vamos fazer 20 parabéns, anos. Parabéns, pá. Parabéns. Parabéns a ela. Parabéns é a ela. Dois, é sempre aos dois. É sempre uma luta de dois, não é? É uma não luta de dois. É uma luta de dois onde ganha sempre ela. Mas isso, a gente... Isso. Quem manda lá, não é? Isso vai. Não é hipótese. Mas isto era a frase fácil de engate. Quero o meu primeiro beijo. Recebi o teu bilhete para ir ao teu jardim. A tua caixa de segredos eras a brilhar para mim. E tu não vais fraquejar, ninguém vai saber de nada. Juro não me vou gabar, a minha boca é sagrada. De estar mesmo atrás de ti, ver-te na minha carteira.
sei de cor o teu cabelo. Ai, o shampoo a queixar, já não como, já não durmo, e eu cá esse domingo haverá gente informada se é o amor isto que sinto. Quero o meu primeiro beijo, não quero ficar impune, e dizer-te cara a cara muito mais é o que nos une que aquilo que nos separa. Quero o meu primeiro beijo, oh, não quero ficar impune, e dizer-te cara a cara muito mais ao que nos une que aquilo que nos separa. Para. Promete lá outro encontro. Foi tão fugaz que nem deu para ver como era o fogo que a tua boca prometeu. Pensava que a tua língua sabia flor do jasmim, sabe a chica de mentol, e eu gosto dela assim. Quero o meu primeiro beijo, não quero ficar impune, e dizer-te cara a cara muito mais é o que nos une que aquilo que nos separa. Quero o meu primeiro beijo, oh, oh, não quero ficar impune, e dizer-te cara a cara muito mais é o que nos une que aquilo que nos separa. Mas João Madeira, puxa aí por ti, puxa aí por ti, João. Oh,
Give me the blues. Give me the blues. Hey, all right, então. All right. Ganda, ganda versão, ganda versão. Olha, olha ali, na vista, olha ali, estás a ver? Olha ali. A diferença que um shot de bourbon faz. Emanuel! Emanuel! Da cá, da cá! Ah, vai, tão bom. Sem medos a solar. O que é que foi? Hã? Mais para ali. Ah, é para chegares ao pé do João Madeira. Sai da. Em campo, porque. O som do piano vermelho. Como é que está o som do piano vermelho? Estão melhorzinho. Olha, estão-me a ligar. Peraí, pode ser para alguma festa. Peraí, pode ser para alguma festa. A gente vai já lá. Doutor! Está tudo bem? Já compraste os bilhetes? Está bem, olha, estou a fazer um direto agora. A gente vê-se sexta-feira. Grande abraço. Até já. Estás a ver, hã? A malta dos Açores a ligar a dizer que já comprou bilhetes. Ah, não, também fizeram muito bem. Vamos fazer isto sexta-feira nos Açores. Isto, em São Miguel, sexta-feira. Malta dos Açores, ainda há bilhetes. Teatro Ribeira Grandense, não é? É o Teatro Ribeira Grandense. Vamos lá sexta-feira de manhã. Queres vir com a gente, Olavo? É apanhar o voo de manhã? Sexta, quando esta? Esta sexta. E tenho que ir buscar a minha filha. Então olha, não vais? Pois era. Pedias vir connosco, assim não vais. Oi, Manuel, como é que está a letra da música do querido pai? Onde é que ele está? Acho que ele teve que fazer uma necessidade fisiológica. Foi. José Cid? Vamos a José Cid. Vamos então. O que é que pode ser aqui para estas bandas? O macaco gosta de banana. O macaco? Como o macaco gosta de banana? Gosta de ti. Como assim? Como o macaco gosta de banana? Eu gosto de ti. Como assim? Eu quero ver a versão que tu fizeste do Macaco Gosta de Banana. Eu quero ver essa versão. Está engraçado. Isto está a ser tudo novidade para mim, porque eu sabia que o Olavo tinha montado este projeto, mas eu não tinha ouvido versão nenhuma dos temas do José Cid. Estou muito curioso para ver o que é que vocês fizeram com o Macaco Gosta de Banana. Estou muito curioso. Tem xixorizos. No outro dia ele veio literalmente, eu pedi para ele vir encher chouriços, que precisava de ir fazer xixi, e ele sentou-se aqui e começou a encher chouriços mesmo. Encher chouriços mesmo? Yeah. Trouxe a tripa, trouxe carne e começou aqui a encher chouriços. Ah, sim. Tá bom. Isso é pior. Então vamos lá. Pedi-lhe dar para outras coisas. Não. Ribatejo! Hale! Então vamos lá. O macaco gosta de banana, é isso? O macaco. Vai, vamos ouvir. Olá, Vilac. O macaco. Quando o macaco? Como? Quando? Como o macaco? Como o macaco? Como o macaco gosta de banana? Casca banana, ficas tão tontinha que a tua cauda abana. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Escondi um cacho debaixo da cama e comi. Minha macaca gira bacana, o teu focinho é que não me engana.
gosto de macaco, gosto de banana, tu gostas de mim. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Esta raiz dos bataclãs. Nova moda que põe Portugal em amok. Quem foi ao ataque foi o chimpanzé e o saguini. Minha macaquina, estão apanhadinhos por ti. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Escondi um cacho debaixo da cama e comi. Minha macaca gira e bacana, o teu focinho é que não me engana. Poxa, macaca gosta de banana, tu gostas de mim. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Eu faço o couro. Queres que eu faça? Pronto, faço. Estou aqui para isso. A minha palmeira é muito porreira, eu sei. Mas no meu deserto, tu foste o oásis que achei. Tu ficas louquinha quando tiro a casca à banana. Ficas tão tontinha que a tua cauda abana. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. De banana. Onde o cacho debaixo da cama e comi. Minha macaca gira e bacana, o teu focinho é que não me engana. Poxa, macaca gosta de banana, tu gostas de mim. De banana. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. De banana. Escondi um cacho debaixo da cama e comi. De banana. Minha macaca gira e bacana, o teu focinho é que não me engana. Poxa, macaca gosta de banana, tu gostas de mim. De banana. Como o macaco gosta de banana. Como o macaco gosta de banana. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. Espetacular. Como o macaco gosta de banana, eu gosto de ti. De banana. Colhi um cacho debaixo da cama e comi. Comi. Tu não reparaste, estavas a ler a letra, não reparaste que tinhas aqui um coro espetacular agora nesta parte viral. Viral. Nesta parte final. Exato. Não para estragar a música toda. Mas viral. Sim, isto neste momento. Eu estou a ouvir poucas vozes ali do Boleiro e do Mesquita. Mas está presente. Está presente. Está presente. Está presente. O que interessa é a gente estar presente. Olha, daquelas. Sabes o que é que eu vou fazer agora, Lau? Diz-me. Fazer uma videochamada. Isso. E o suspense. Se fazes isso, podias anunciar que vamos ter um espetáculo no Algarve. Ai, quando é que é o espetáculo do Algarve? Dia 24. Sexta-feira? Não, isso é quando vieres cantar a tua canção de hoje,
depois vendes o teu peixe, está bem? Okay. O teu peixe que eu também lá vou estar, eu também lá vou estar. Por acaso. Também vou lá estar, sim senhor, dia 24 no Algarve, pá, a gente já fala sobre isso. Deixa-me só, o que é que eu quero fazer? Quero ligar aqui isto, porque eu agora isso quero... Isso vai ser muito bom. já não vou ver, já não vejo o tio há algum tempo. Porque eu quero fazer aqui uma videochamada, e a partir disto agora vai passar para ali... Ele estará onde? Está a caminho de Londres, o meu pai está a caminho de Londres. E o Zé, estás com medo que eu ligo ao meu pai? Estás com medo que eu ligo ao meu pai? Não estejas medo, pá. Não estejas medo. Não estejas medo. Está tudo controlado. Então vai, vamos ligar aqui ao Zé Gabriel. Deixa eu ligar aqui à minha mãe. Não tenhas medo. Deixa eu fazer aqui uma videochamada para a minha mãe. Deixa eu ver. Não tenhas medo. Só para situar vocês, o João Madeira tinha 15 anos, começou a tocar com o meu pai. Ei, a tia, ó tia! Espera aí. Ela! Deixa eu virar para ali. Ó pai! Ó pai, encosta aí o carro para não só ouvir o... Encosta. Espera aí, deixa eu passar. Está aqui. Olha o Zé Gabriel. Sabes quem é que eu acho parecido do teu pai? Fala aí, peraí, olá, passa aí agora o microfone, estica aí um bocadinho para. É só esticá-lo. Sabes com quem é que se o teu pai tivesse uma cabeleira parecida com o Brian May? Com o Brian May? Imagina o teu pai. Olha, ó pai, baixa aí o áudio do carro, está aí a fazer feedback. Eita! Isto aí a fazer feedback com o caraças no carro. Já, yeah, ok. Fala para o telefone, não ponhas o... Fala para o telefone, não ponhas o áudio no carro. Ok. Era outro telefone também. Então, ah, ok. É João, pá. Olha que rica, tu. Está aqui uma maltinha boa. Fala pelo microfone, João. Está aqui uma maltinha boa. Oh, pai, eu ia pedir ao pai, assim muito rapidamente, que a gente estava a explicar que o João Madeira começou a tocar com o pai quando era pequenino. Sim. Que o pai contasse aí uma ou duas histórias. Eu nunca fui pequenino. E estás a sofrer bullying em direto, João. Não, eu queria dizer que ele sempre foi em grande. Conta aí uma história daquelas, uma história qualquer aí, que só para o lixar. Vamos ouvir. Para lixar, ele já foi lixado muita vez. Agora, a que mais lixámos foi quando lixámos na fronteira, porque a gente ia tocar a banda, íamos tocar a Elvas. E pensámos que não estávamos ali perto de Badajoz, íamos passar todos o dia a Badajoz. E combinámos todos, tudo bem. O João era menor e precisava, ao passar na fronteira, precisava da autorização do pai. Pois era. Então não houve autorização nenhuma. E a gente decidiu, ou voltamos para trás, ou vamos para a frente, e o João fica aqui. Fácil. A vingança vai ser terrível. Aquilo era democracia, votaram todos. Vamos embora, o João fica aqui. Quando ele lá ficou, ele ficou lá. Lá não havia bares, não havia nada, né? Eu não sei, acho que ele não comeu nada todo o dia. Fiquei gordo na mesma. Nada, né? Oh pai, conta, a mãe há bocado mandou-me aquela do cantar. Conta lá essa, peraí. Ah, então estávamos a tocar num baile e o João lembrou-se de cantar uma música. E cantou a música e tal. E no fim, acabámos a música, a malta foi toda embora e vem cá um gajo à frente do palco e diz assim: olha, olha você aí, olha, desculpe lá. Epá, toque só, não canto. E ele nunca mais cantou até hoje. E ele nunca mais cantou até hoje. Obsessão, senhor. É pá, não canto. E ele não cantou mais. Exato. Isso foi... Tchau. O pai está onde? Já vão onde? Aí vão eles a passear. Estão onde? Em Espanha?
A vingança é terrível, a vingança vai ser terrível. Estão quase em França. Olha, o irmão, queres algum recado para a França, Emanuel? Até Paris. Oh mãe, cuidado com essas viagens até França. Tchau, até logo. Tchau. Com quem então? Toca só. Com quem então ele disse, não cantes e tu nunca mais cantaste. Era lembra-se do que é que estavas a cantar? Não percebiam nada de música. A história correta é assim, isso é o resultado final. Realmente isso é verdade, ele disse toca só. Mas, história... mas lembras-te disso? Lembras-te disso? Fala ao microfone, quando estiveres a falar, fala só um bocadinho ao microfone. A história é a seguinte. O Zé Paulo ficou doente, foi operado à apêndice. E ele cantava músicas lá no... Entretanto, o Daniel, não sei se... Sim, o Daniel Branco, sim. Ah, pois ele teve... O Daniel viveu em Londres connosco. Sim. Já morreu. Entretanto, ele cantava algumas também, não sei o quê. Entretanto, fomos tocar a um sítio sem o Zé Paulo. Quem foi tocar connosco foi o Tomé. Sim. Eu já conheço este pessoal todo. E estamos a falar de em que ano? Noventas. Em 80 e tal, 80, finais de 80, sim. Finais de 80, 90, assim. Estava aos centros finais de 80. E entretanto, aquilo, andávamos ali, o Zé Paulo cantava algumas músicas, mas uma delas era o Dancing in the Dark, do Bruce Springsteen. E foi essa. Olha, João Manuel, tu tens de cantar uma. E eu disse, assim, não me metam a cantar, por meu Deus. Eu nunca tinha cantado. Então eles me metem-me a cantar aqui. Canta aí só um bocadinho, só para a gente ter essa noção. Olha, que era o que eu só ia. Só para a gente. Não é? Agora ficou essa. Espera aí, ficou a curiosidade de todos nós. Só um bocadinho, João. É, pá, depois vocês vão dizer, toca só. Então a gente vai dizer, toca só, se está tudo certo. Vai, só um bocadinho, João, só um bocadinho. Não sei, é para não ser. Vou pôr um verbo. Ele já vai cantar. Só o refrão. Dancing in the Dark, qualquer coisa assim. Epá, eu não me lembro de letras nenhumas, a sério. Estou a falar a sério. E então eu tive que cantar uma música qualquer, no tom do gajo, não sei o que, não tinha voz nenhuma, nunca tinha cantado a ler, e não sei quanto aquilo saiu mal, não é? Foi quando o gajo, eu disse, epá, não, eu não tinha voz para aquilo, estou desganiçado, estás a ver? Então coisa foi uma coisa. E depois chegou aquele gajo, e eu disse ao gajo, toca só, assim, oh, obrigado. E nunca mais cantaste. Mando umas bocas só fleiras. Ficaste traumatizado, não. Mas ficaste traumatizado, não. Não. Aquilo para mim foi natural. Um gajo sofreu bullying em palco. Não. Mas nunca mais te esqueceste. Não. Então, eles contam isto em todo lado. Pá, eu tinha aqui. Olavo. Tu não tens noção. Mas esta malta. Ele há bocado mandou-me aqui várias histórias. Havia uma que vocês num restaurante pediram umas tigeladas, mas que parecia borracha, e que antes de acabar mandaram ao teto. E claro. E colaram. Colaram ao teto. Aquilo fez. E depois de repente vem um empregado e cai uma atrás. Tudo tigeladas. E vocês tinham várias bandas, não era? A gente tínhamos várias bandas, vários nomes. Vários nomes. Eles, sabes como é que eles faziam? Mesmos. Era sempre os mesmos. O meu pai tinha pai 3 bandas diferentes, eram os mesmos. Três. Mais, era 5. Era o Neoclássico Band, era o Magia, o Telex, Copacabana. Mais. Era o Neoclássico. Neoclássico, tu tocavas neles todos. Eu tocava neles todos. A banda era a mesma. Neoclássico? Era o quê, género? Olavo. 80s, aquelas músicas disco. Não, era música sexy. Olavo, meu pai tinha, era, os músicos eram os mesmos, a carrinha era a mesma, ele tinha era vinis com as letras da banda diferente. Então imagina, hoje iam tocar com Castelo Branco, no dia a seguir era com outra banda, descolavam o nome da carrinha do conjunto e colavam. Oi, aqui tá, mas o seu pai já estava muito à frente. Vai, microfone para o lado. Vamos lá voltar aqui à música. Um momento final dos Santos Evocadores. Vamos lá ver. Eu já não canto essa altura. Olha, e sabes quando é que foi a última vez que eu toquei isto contigo? No 5 para a meia-noite. Que o Pedro Fernandes fez uma. Quando terminámos a terceira temporada, foste lá cantar isto com ele, que era o momento final do programa. Passávamos nós na altura que ia acabar. Lembras disso? Já não me lembro. O meu programa final. Sim. Estava lá o Nuno Norte também. Nós fizemos aquele programa, lembra-se? Aliás, foste tu que fizeste o programa.
que é imitações e tu ai, fazer... ai, isso... ai, temos de fazer os jardins depois, proibidos hoje, depois sim. Depois de fazer sim. Paulo Gonzo, estava igual. A voz está, os trajeitos e estava incrível. Eu tentei fazer isso aí há 15 dias aqui com o Pedro Fernandes, e o Pedro Fernandes gozou comigo. Então. Não sei porque eu comecei. Quando? E o gajo, o que estás a fazer, caralho? Não, estás. Lembras disso? Estavas aqui, não estavas? Porque ele tem umas coisas assim. Tenho, né? Mas o Pedro não me deixou fazer, estava só a gozar comigo. Aí, vamos ao momento final. Senhoras Olavo Bilac. Quando lá em casa, quem é que lava a louça? Ou lavo eu, ou lavas tu. Ok, vamos embora. E eu estou aqui com... Estás pronto? Estás à procura do quê? Nada, para. Já não canto isto, sabes, há uns anos. Não, estás à procura da letra? Não. Diz a verdade, Olavo. Não, estou aqui assim, estou-me a mandar mensagens. Tens que dizer à gente o que estás a receber. Olha uma mensagem com a letra da música. Olha uma mensagem com a letra da música. É o que se chama um desbocado. Olha uma mensagem com a letra da música. Ai, peraí, deixa-me só ler aqui uma mensagem, que isto é importante. Foi uma mensagem do Qatar. Também tens. Eu acho que deve letra. Ser do Ricardo. Olha, para já, o Gonçalo Music, obrigado. Obrigado pela contribuição. Muito obrigado. E eu já li a mensagem. O Ricardo Costa está no Qatar, pá. O Ricardo Costa está no Qatar. Não está cá, está Qatar. Então, queria Qatar. Boa noite a todos. Mais uma daquelas. A voz inigualável de Olavo. Olival. Foi o corretor. Olha, o corretor posto Olival. É, para aí. E mais músicas de juntar ao David. Que mix top. Acho que é a noite perfeita para Cesar e Évora na voz do Olavo. Ah. Aí é Cesar. Olha, se calhar daqui um bocadinho. Ricardo, obrigado, Ricardo. O Gonçalo diz obrigado pelo melhor podcast que existe, é verdade, sim senhora. Pelo menos à quarta-feira e à meia-noite. Isso. Se calhar. Na zona de Santarém. Na zona de Santarém. No Quenema. No Quenema. No Quenema é o melhor e que há. E agora começa a ouvir gente. No Quenema é o melhor que há. Pronto. Sempre bem combinado. Hoje não é exceção. Claro que não é exceção. É só gente boa que entra A malta que entra por esta porta tem que ser gajos espetaculares. É, tem dito. E por acaso temos tido a sorte, tem sido sim senhora. Então vai, vamos embora. O momento final. Santos e Pecadores. Sentado e a árvore ao pé de mim, o vento agora já nem vem aqui. Deixei de ter com quem falar. Fiquei sozinho com o teu olhar. E agora todos. Oh, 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 oh. Faz bem mais perto. Sentindo que o tempo corre incerto. Ouvindo sons que só eu sei pensar. Oh, oh, oh.
sei que tenho um lugar onde um santo e pecador pode enfim descansar. Dos Santos e Pecadores. Esta música é curiosa porque muitas pessoas não ouviste o que eu disse, que saudades que eu tenho dos Santos e Pecadores. Ah, muito obrigado. Mas esta vocês música... deviam voltar a juntar-se outra vez, é o que devia acontecer. A ver, vamos. É o que devia acontecer. Mas esta música é-nos pedida muito. É curioso, muita gente já me disseram, amigos meus pediram, quando eu morrer. Eu quero que tu cantes isto no meu enterro. Está certo. Esta música... Sim, está certo, sim. Okay. O momento final, sim. Porque o momento final fala um bocado de nós na vida. Temos sempre momentos finais que só nós é que podemos decidir ou se vamos para a esquerda ou para a direita. E no... por muito que os outros nos digam alguma coisa, só nós é que temos de decidir. E temos vários momentos na vida que acontece até o último momento final, que é a morte. Eu tenho, deixa-me fazer uma previsão. Se todos nós tivermos, que estamos aqui, nos aguentarmos aqui neste mundo, por mais 10 anos, nenhum de nós morre. O óbvio. Yeah. Se nos aguentamos, eu não vou falecer porque eu até hoje nunca faleci. Eu não quero interromper, mas eu diz. Até hoje nunca faleci. Tenho tido uma taxa de sucesso 100%. Nunca faleceste? Nunca faleci. E, portanto já... vou ficar cá para a semente. Exato. Mas já dá a correr bem. Não, eu tenho um feeling que isto daqui por 10 anos há aí um avanço tecnológico que eles conseguem reverter as células humanas para não envelhecer e que a gente escolhe só. Pá, podes cá ficar, mas não podes ter putos. Pá, mas não sei. Podes cá ficar, mas não podes é reproduzir mais. Mas tu podes ocupar o teu espaço cá, não podes é reproduzir mais. Acaba por perder o encanto da vida também do tempo, mas é verdade. O encanto da vida? Há muita gente vai cedo demais também, não é? Então não é. As doenças e por aí em diante. Eu quero ser embalsamado. Quer ser embalsamado? Eu acho que quer ser cromado. Embalsamado, eu é embalsamado. Temos aí alguma coisa, José Cid?
Temos muitos. Até porque há duas coisas que eu preciso fazer contigo. Diz-me. Jardins proibidos. Não sei se a gente... As pessoas têm que pedir isso. Ah, já pediram, já, várias vezes. Mas eu ainda não vi. Sim. Eu quero ver isso escrito aí para ver. Sim. Estão-me a falar em resistência. Aí ao fim, que é muito giro também. A tela. Ai, tens a causa de resistência que eu gosto muito, pá. Que era dos chateados. Aquela tua bocada, que era dos chateados. Ela sorriu e ele foi atrás. Esta também. Esta deixa fazer. Esta deixa fazer. Tenho agora aqui uma assim. Mensagem de quem? Do nosso amigo. Temos vários. O Pinho. Ah, o Pinho está aí. Olha, o Pinho esteve aqui há dois dias aí sentadinho. Pá. Eu vi, mas... Ah, já sei, vou apontar. E Jorge Palma, encosta-te a mim. Eu vou pedir essas duas, ok? Jardins Proibidos e o... Três, desculpa, eu vou pedir três músicas e depois não te chatei mais. Três músicas. Quero mas ouvir. São 11 horas e até podemos ficar aqui até às 3. O que é isso? O João só acorda desde a que horas? Deixa-te levantar a que horas, João? Eu. Às 8. Às 8? Fazes direta. Faz direta. Então vamos. Estás a ver? Olha, o Raul imaginário. Estás a ver? Jardins Proibidos. Já estou a escrever. Obrigado, Raul. Querem o coração Cid. De papelão? O coração de papelão. O coração de papelão foi uma versão que o José Cid fez de uma música. Tu vais fazer uma versão de uma versão, do Puppy Love. Puppy Love. Era o nome, não era? Puppy Love, acho que era. Coração de papelão. Olavo Bilac. Tenho curiosidade deste arranjo também. Recortaste a luz da lua e colaste um papelão. Escreveste assim: sou tua. E eu fiquei nessa ilusão. Encontrei-te hoje na rua e nem me deste atenção. Afinal, qual é a tua? Coração de papelão. E então chorei e até pensei amar assim pra quê? Meu bem, eu sei, fingi que chorei. Sempre quis namorar com você. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com o brilho dos teus olhos, só pra meu amor passar. Encontrei-te hoje na rua e nem me deste atenção. Afinal, qual é a tua? Coração de papelão. Pensei amar assim pra quê? Meu bem, eu sei e te que chorei. Sempre quis namorar com você. Sempre quis, meu amor, namorar com você.
Nuno Mesquita. Esta maltinha do Ribatejo. Espetacular. Olé! Portanto, cada vez que se diz Ribatejo. Ribatejo. Olé. Então, se a gente estiver aqui a falar normalmente sobre, sei lá, a Espanha, mas depois a gente... Não era esta, não era? Não, estavas bem. Vai, já de seguida. Ah, peraí. Vais ler as mensagens? Estou-te a mandar mensagens. Estão-me a mandar aqui outra vez que isto. Epá, não percebo. Eu não percebo. Ai, porra. Cá estavam ali a perguntar se eu já estava melhor. Já, sim senhor. Muito obrigado. Já estou melhor. Não, tive todo lixado a semana passada, pá. Aquelas gripes mal curadas. E então percebi que nenhum medicamento fazia nada. Comecei. Tivemos para almoçar a semana passada. Yeah. Comecei a. Entretanto, ontem a comer gengibre. Isso é porcaria. E já estou impecável. Isso é ótimo. É gengibre é espetacular. Pela raiz. Não, a trincar gengibre. E também eu. A trincar. Sabes, à bruta mesmo. Antes de cantar, experimenta fazer isso para aquecer a tua voz. Ajuda. Lá se o tom aqui está bom. Encosta-te a mim. Pensa só o tom. Encosta-te a mim. Nós já vivemos. Parece-me bem? Sim. Ok. Nunca tocámos esta música aqui. Pois é. Esta música. Em 2 anos e tal de podcast, esta música nunca foi tocada aqui. Deixa eu ver se me lembro ainda desta. Encosta-te a mim. Já não vivemos 100 mil anos. Encosta-te a mim. Talvez eu esteja a exagerar. Encosta-te a mim. A cabo dos teus desenganos. Não queiras ver quem eu não sou. Deixa-me chegar. Chegado da guerra. Fiz tudo para sobreviver. Em nome da terra. No fundo para te merecer. Recebe-me bem. Não desencantes os meus passos. Faz de mim o teu herói. Não quero adormecer. Tudo o que eu vi estou a partilhar contigo. O que não vivi um dia em inventar contigo. Sei que não sei às vezes entender o meu olhar, mas quero-te bem. Encosta-te a mim.
e mim. Desatinamos tantas vezes, vizinha de mim. Deixa ser meu o teu colchão, recebe esta prenda que não está deserta. Ai, eu não me lembro da letra. Foi comprada, foi roubada, seja como for. Nunca tens estado 15 anos. Eu venho do nada, porque arrasei o que não quis, em nome da estrada, onde só quero ser feliz, recebe-me bem. Vai desarmar a flor queimada, vai beijar o homem bomba, quero adormecer. Tudo o que eu vi, estou a partilhar contigo. O que não vivi, me inventar contigo. Sei que não sei, às vezes entender o teu olhar, mas quero-te bem. Enrosca-te a mim. Olha que a gente faz uma versão do Fala-me de Amor. Olha que a gente faz uma... Aqui, mas aqui fiquem bem. Aqui fiquem bem. Tudo o que eu vi, estou a partilhar contigo. O que não vivi, um dia hei de inventar contigo. Sei que não sei, às vezes se entender o teu olhar, mas quero-te bem. Enrosca-te a mim. Enrosca-te a mim. Encosta-te a mim. Anda, amigo. Estamos a começar com a minha parte final. Oh, esta tertulia. Queríamos mais duas horas, Senhora João. Eu estou... Não tens uma anedota? É porque o João é contador de anedotas. Pá, mas com uma graça. E depois faz peguei aquele... Peguei no microfone, está aí no chão. No sabes que uma pessoa que conta anedotas tem que ter um movimento corporal que acompanha a anedota. E ele tem. Ele tem. Segura aí nesse tripézinho. Ó João, tens... olha aí. Olha o Flávio, microfone. Qual é que... Assim daquelas de top que ele, contava. Lembras? Isso. Qual? ADSC? É isso, mas já pronto. Mas essa é boa, sim. Põe o microfone na pé da boca. Ó João, vai com tudo. Isto é o teu momento. Isto é o teu momento. Maltinha que está lá em casa, prepara-se. Ó João, espera aí, deixa-me fazer-te a caminha para este momento. Sabes, tudo na vida, tudo o que a gente faz na vida tem um propósito. Tu conheceste o meu pai quando eras puto. Para tu te trazer até aqui hoje para tu contares esta anedota. Nem é para tocar. Isso é um pormenor. Vamos à anedota do João. A anedota é uma senhora que vai ao médico e a determinada altura, lá no meio de tantas perguntas, o médico pergunta-lhe: a senhora tem orgasmos? E ela: Espera aí um bocadinho. Oh, marido, ouve lá, eu tenho orgasmos. E ele diz: não, pá, tu és da ADSE. Pensa que me obrigou a isto. Oh, marido, tenho orgasmo? Não, tu tens a ADSE. Obrigado, João, por este momento. Eu estava a pensar aqui numa que me contaram. Lembras-te daquela do gajo que estava deitado na cama do hospital e que estava assim todo torto, e a enfermeira chega e diz: oh, ponha-se dedo, você quer uma marreca? E ele: não, ainda agora comi uma. Tá,
Eu não sei se isto está a melhorar ou a piorar, mas... É que é pior. É que é pior. É só o que despentei. Olha, tens alguma desacido que queres fazer mais? Altinho, não sei. Queres a... Vais fazer assim, o programa das festas. Uma daí e duas daqui e depois. Ok, então se calhar aqui. O piano? O piano? O tocas piano? Ele toca, ele está a tocar, sim. Era assim, andou. Deixa-me só. Ah, põe-se direito, você quer uma marreca? Era assim, era. Ah, e antes da tua última música, já tens o tema pronto? Para o dia do pai, temos que fazer o tema do pai. Ainda falta isso. Não, não, sim, sim. É sempre a surpresa da semana, o Imoral vem aqui e canta o seu tema da semana. Tocas piano como quem faz amor, mas é por engano, porque o tom é menor. Tu tocas piano, mas não tocas a tempo, embora lá ponhas todo o teu sentimento. Tentas pôr na alma, na tua inspiração, falta-te um sol na tua solidão. O pano caiu, não vais ter um coro, só usas acordes que sabes de cor. Tu tocas piano de noite ao luar, talvez ao encontro de um amor lunar, só noutras galáxias, num outro lugar. Encoam as notas que vão inspirar. Tu tocas piano de noite ao luar, talvez ao encontro de um amor lunar, só noutras galáxias, num outro lugar. Encoam as notas que vão inspirar. Pois nessas galáxias amor não há lá. O triste piano do teu desamor para o desencanto de um Deus menor. Tu tocas piano para esquecer uma dor. São coisas da vida, seja lá como for. Quem toca piano não tem dor em si. Tocar o piano é só um alibi. Tu tocas piano de noite ao luar, talvez ao encontro de um amor lunar, só
só noutras galáxias, num outro lugar, em como as notas que vão inspirar. Tocas piano de noite ao luar, talvez há um encontro de um amo lunar, só noutras galáxias, num outro lugar, encoam as notas que vão inspirar. Piano, como quem faz amor, mas é por engano, porque o tom é menor. Tu tocas piano, mas não tocas a tempo, embora lá ponhas todo o teu sentimento. Tu tocas piano de noite ao luar, talvez ao outras galáxias, num outro lugar, encoam as notas que vão inspirar. Tu tocas piano de noite ao luar, talvez ao encontro de um amor lunar. Só noutras galáxias, num outro lugar, encoam as notas que vão inspira. E voltas do espaço numa clave de fá, mas nessas galáxias amor não há lá. O triste piano do teu desamor parou desencanto de um Deus menor. Uau! Eu acho que quando chegar a casa estar só assim, só estás a ver aqueles momentos só de... eu vou pôr isto, isto é para trás, yeah. Vem outra vez para trás, em loop. É fixe, obrigado. Isto, era, isto é do Jacid. Pá, isto é com o nosso amigo cavaleiro, o Barroso. Com o nosso amigo cavaleiro, com o Barroso, com o Barroso, que é um tempo. O Jacid com o Nuno Barroso, os dois. Acho que o Nuno fez a música, ok. E vinha com uma letra e o Cid acaba por fechar a letra. E okay. Então, é pá, está lindíssima esta música. E eles por acaso nunca utilizaram, e nós pegamos isto e fizemos esta brincadeira. Claro. Estamos a chegar à reta final, reta final, mas não antes de Emanuel. O Carlos! Queres apresentar a tua música, pedido do pai? Quero. Oh João, deixas o Emanuel sentar-se aí um bocadinho só para ele cantar a música do pai dele. Do pai dele, não é do pai dele. É também para o pai dele. Também para o teu pai. A música que o Emanuel escreveu para o pai dele e que se pode. Sim, então é isso. Então aproveita também. Aproveita isso, também. É isso, é isso. O Alá vai fazer também um xixizinho. Aproveita. Tu vais fazer o teu tema semanal. Eu não faço ideia o que é que o Emanuel escreveu. Ele está sempre ali, vai escrevendo umas coisas. O Olavo aproveita com o João, fazem um xixizinho e depois vamos aqui a seguir fechar isto. Enquanto o Emanuel está-se ali a sentar, deixem-me pedir a toda a gente que,
Não, isso eu vou pedir a seguir. Espera aí. Ok. Peraí, vou pedir isso a seguir. Mete só aí o iPad. O Emanuel vai ao Algarve na próxima semana. Sim, Carlos aqui, amigos, no próximo dia. No próximo dia. Não 24 de março. 24 de março estarei eu e David Antunes. Eu vou lá também. David Antunes, num espetáculo fantástico em Algarve, em Odeaxe Lagos. E vai ser. Os bilhetes estão à venda em emanuelmoura.pt. Pronto. Se comprar bilhetes nos próximos 5 minutos, habilitação treino de cozinha. O costume. Então vai, qual é a música? Olha, sabes a Mãe querida. Sim. Como nós vamos ter. Eu tenho que ir aqui à procura da letra. Mãe querida. Mãe. Mais aqui? Mãe querida. Aqui? Aqui. Pronto, como vai ser dia do pai no próximo domingo, sim, vamos lançar uma música do dia do pai. Em vez de ser mãe querida, vai ser pai querido. Eu acho que isto é inovador, okay. Absolutamente inovador, nunca foi feito. Ok, vamos lá. Então vai. Isto é a história. Uma história. Okay. É a história de alguém? É a história de alguém. É a tua história? História do meu pai. Ok. Podia perfeitamente ser a história do meu pai. É a história do teu pai, já então é assim. Okay. Tem que entrar na personagem. O Carlos. Ah, é o Carlos, não é o Manuel. É o Carlos. O Carlos. O Carlos é que vai contar esta história. Então o refrão é fácil, tu vais-me ajudar. É assim. Pai querido, pai querido, tu não me levas à quicas. Prometes há tantos anos. Estás armado em medricas. Vai. Raio do pai. Devia ter um cabaz de lenha à cabeça para prender. Um cabaz de lenha. O que fizeste à minha mãe naquela noite fria em Santarém? É. No banco de trás. No banco de trás. A dar à manivela deste cabo da tua manuela. Meses depois, eu lá nasci. Tudo porque lhe comeste o pipi. Pai querido, pai querido, okay. Tu não me levas à quicas. Prometes há tantos anos. Estás armado em medricas. Graças aos meus. Graças aos meus irmãos. Graças aos meus. Graças aos meus. Aos meus irmãos. É para rimar, já percebi. É. Okay. Eu já lá fui. Dois ou três serões. Mas mesmo assim, vou-me vingar. Ainda vou ser eu quem te vai lá levar. Pai querido, pai querido. Muito bom. Tu não me levas à quicas. Isto é que é uma música para o dia do pai, pá. Prometes há tantos anos. Estás armado em medricas. Vai todos. Pai querido. Tu não me levas à quicas. Prometes há tantos anos. Estás armado em medricas. O Carlos. Feliz dia do pai. Feliz dia do pai. Era isto. Então vai, enquanto o Olavo está a voltar para aqui, deixem-me, a malta que ainda está aqui no direto. Olavo, pode. Gostaste? Gostaste? Não, Olavo gostou. Olavo, deixa-me contar-te uma. Eu há bocado estava-te a contar no carro. A minha mãe, aos 60 anos, fez duas coisas. Ah, é verdade. Minha mãe fez duas coisas. Vocês estão aqui a ouvir. A minha mãe fez duas coisas. Aos 60 anos, tirou a carta de condução. Espetáculo. E criou um canal de YouTube. É uma youtuber. A minha mãe é uma youtuber. Acho. É uma youtuber com carta de condução. Diz, epa, depois de tantos anos, acho muito bem, claro que sim. Há idade para tudo. E então o que é que eu vou pedir à malta que está aqui?
Eu vou pôr aqui este comentário. Opa, não, porque ela ainda só tem 80 subscritores. Para subscrever. Começou há 4 dias. Começou. Espetáculo. E ela anda, ela anda literalmente no verdelho a bater de porta em porta a dizer: subscreve o meu canal. Oh, Maria, subscreve o meu canal. Eu falei com a tia e ela disse-me isso. Há bocado do carro, o Olavo estava a falar com a minha mãe e a primeira coisa que a minha mãe disse, ele nem foi boa noite, nada: oh, subscreve o meu canal. Ele está em piloto automático. Está à frente. Mete só aqui para vocês verem. Mete só aqui o iPad. O iPad. Olha ali. Isto é o canal do YouTube da minha mãe. É Os Milagres de Fátima. Minha mãe chama-se Fátima. E então o canal da minha mãe, Os Milagres de Fátima, é o quê? Tens, para além das receitas maravilhosas que ela foi aprendendo ao longo da vida e que tem aqueles truques que, ah, é comida da mãe, ela está por aqui, a comida olha da mãe, mas depois tem coisas como, como é que se fecha um saco de pão como deve ser? Coisas completamente fora. Isso. Completamente fora. O aspirador não chega a coisas apertadas, agarras num, como é que chama aquilo? Um rolo de papel higiênico, achatas o rolo de papel higiênico na ponta e aquilo já vai aos cantinhos todos. Olha, coisinhas olha, assim que a vida lhe ensinou, estás a ver? E então isto está só a ser espetacular para nós, porque nós estamos ali todos. A minha mãe está a pôr vídeos todos os dias. Todos os dias está a pôr vídeos. Todos os dias. Está dinâmica. Ela vai ensinar a fazer um portão. As minhas filhas chegam à casa da avó e ela tem um ring light na cozinha, estás a ver? E está a fazer vídeos. Está a fazer vídeos. Portanto, vou só pedir a vocês, por amor de Deus, não custa nada, eu vou pôr aqui a fixar a mensagem neste chat. Duas coisas. Metam um gosto neste vídeo, por amor de Deus, para amanhã o YouTube dizer que este vídeo do Olavo foi só espetacular e que vocês gostaram. E depois, no fim, quando este live acabar, vão ao canal da minha mãe, Os Milagres de Fátima, por favor, e vamos, bora todos para lá subscrever o canal, que é para ela ter mais tempo para fazer vídeos e menos para andar a bater de porta em porta a dizer para as pessoas subscreverem. E para ela se divertir. Para claro. Ela se divertir. Claro. É muito fixe. Então vai! Esta música. Mas atenção. Ó, João, vais para ali ou ficas aí? Então senta-te ali, anda. Mas olha, fazemos aquela graça de... Queres que eu faça de Paulo Gonçalves? Já não me lembro como é que se fazia aquilo. E entras tu. Quando amanhece... Ei, já não me lembro, eu vou estragar. Eu canto normal, eu faço isso. Canto normal. Está bem. Está bom, tu? Está bem. Sabes que foi ao som desta música, Olavo. Eu tinha para aí 16 anos, estava esta música a bater, e eu vim de férias a Portugal, e foi ao som desta música que eu... Foi no Algarve. Já tinha contado isto uma vez. Foi ao som desta música. Está bem. E quando amanhece, logo no ar, se agita a luz sem crer, e mesmo o dia vem devagar para te ver. Ladies and gentlemen, olá, milagre. Oh, e já rendido, vê-te chegar nesse outro mundo. Só ter onde eu queria entrar um dia pra me perder, pra me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Arde em ciúme nesse jardim onde só vai quem tu quiseres, onde és senhora do tempo sem fim. Por minha cruz, joia de luz, entre as mulheres. Gesto sem pudor, rasga-se o céu.
E lá vou eu para me perder. Para me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Arde em ciúme nesse jardim onde só vai quem tu quiseres. Onde és senhora do tempo sem fim. Por minha cruz, joia de luz entre as mulheres. Boa noite, pessoal. Até uma próxima. Entre as mulheres. Oh. Olá, Vila, que foi convidado esta noite. Obrigado, pessoal. João Madeira, Nuno Mesquita e Flávio Boliero. Grande abraço a todos. Voltamos na próxima quarta-feira. Sexta-feira vamos estar nos Açores com este podcast ao vivo. Malta dos Açores, é comprar o bilhete à porta ou na Bol. Acho que na Bol, não é? Na Bol. Na Bol.pt estão os bilhetes à venda. Apareçam lá sexta-feira. Vamos lá estar. Venham lá ter connosco e comer umas lapas connosco. Nós aqui voltamos na próxima quarta-feira, se Deus quiser. Muito obrigado. Olá, Vila. Abraço. Coisinhas boas para a gente. Coisinhas boas. Obrigado, David. Malta, não esqueçam. Goste no vídeo, se faz favor. Por amor de Deus. Tchau. Ah, e subscreva o canal. Os milagres de Fátima. Milagres de Fátima. Grande abraço a todos e obrigada. Até já. Tchau. Adeus. Espera aí, onde é que está o botão? Beijos. Adeus. Espera aí, onde é que está o botão?